Olá pessoal, meu nome é Enéas Dias e hoje eu vou estar ensinando como fazer a limpeza dos arquivos desnecessários do computador. Muitas pessoas costumam utilizar aplicativos de terceiro, como algumas vassourinhas, para fazer a limpeza do sistema Windows. Eu, porém, costumo usar somente a vassourinha do próprio sistema, perfeito? E eu vou mostrar para vocês aonde ela fica e como criar um atalho dela aqui para a nossa área de trabalho, perfeito? Vamos aqui na barra de tarefa, no menu Iniciar, posiciona o seu ponteiro do mouse sobre a bandeirinha do menu Iniciar e dá apenas um clique com o botão direito do mouse, perfeito? Vem aqui nas configurações, a gente vai dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Aberta as configurações, a gente vem aqui no tópico Sistema. Abre essa nova janela, a gente vem em Sobre. Aberta essa nova janela, a gente vem em Ferramentas Administrativas Adicionais. Aberta essa nova janela, então a gente encontra aqui a nossa ferramenta Limpeza de Disco. Pessoal, eu aconselho fazer um atalho dela para a nossa área de trabalho. Por quê? Porque facilita mais quando a gente for fazer uma limpeza no sistema, perfeito? Para a gente não ter que fazer todo esse processo que eu acabei de fazer agora, né? Então é muito simples. Basta você posicionar o ponteiro do mouse sobre a ferramenta e dar apenas um clique com o botão direito do mouse. Vamos lá? A gente vem aqui em Criar Atalho e a gente vai dar um clique com o botão esquerdo do mouse. Ela abre essa nova janela. O Windows não pôde criar um atalho aqui. Deseja que ele seja colocado na área de trabalho? Sim, é o que nós queremos. Então basta agora marcar o sim. Dá um clique com o botão esquerdo do mouse. Perfeito, pessoal. A gente já criou um atalho na nossa área de trabalho. Vamos ver? Deixa eu fechar aqui. Fechado aqui, a gente consegue visualizar o nosso atalho na nossa área de trabalho. Perfeito, pessoal. Agora criado o nosso atalho da vassourinha na nossa área de trabalho, agora fica fácil. Agora é só dar dois cliques com o botão esquerdo do mouse e nós vamos abrir a ferramenta. Aberta essa nova janela, limpeza de disco, selecionar uma unidade. Seleciona a unidade onde será executada a limpeza. Pessoal, a gente pode ver aqui quantas unidades que tem, né? Eu tenho duas unidades. Talvez você pode ter até mais do que duas unidades, mas geralmente a gente faz a limpeza na unidade que houver o Windows. E no caso, nosso Windows está na unidade C, perfeito? Então a gente vem em OK. Então aqui já começa a fazer uma limpeza, é muito rápido. Ó, vocês podem verificar aqui 7,62 megabytes, né? De sujeira é muito pouco, porque eu faço limpeza periódica. Vocês precisam estar marcando todos esses quadradinhos, né? Como o meu aqui está marcado. Feito isso, vai dar a mesma quantidade, né? Que está lá em cima, 7,62. Aqui também deu 7,62. Isso aqui é o meu. Vocês vão aparecer outros, né? Conforme for o tanto de sujeira que tem. O meu não está muito sujo, não, porque eu faço limpeza periódica, né? Perfeito. Então, feito isso, vocês vêm aqui em OK e é só dar o OK. Perfeito? Abre essa nova janela, vamos ler. Tem certeza que deseja excluir permanentemente esses arquivos? Sim, excluir arquivos. Então a gente vai dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Já começa a executar a limpeza. É muito rápido. Olha aí, pessoal, já terminou. É muito simples e fácil, pessoal. Pessoal, essa é a limpeza simples. No próximo vídeo eu vou falar sobre a limpeza avançada. Se gostaram, dá um joinha aí para nós. Se inscreva no canal. Até o próximo. Fiquem com Deus.